Galera, paradinha aí para uma dica importante para você aí, ó. Nós estamos na época de chuva, período chuvoso aí. E na hora de executar o seu concreto, você tem que tomar cuidado aqui, ó. Nesse caso aqui, pessoal, eu não posso colocar a mesma quantidade de água exigida aí, né, pedida aí na nossa tabela. Perceba que é o seguinte, o nosso concreto, só um minutinho, deixa eu pegar a pá aqui. Olha aqui a densidade do nosso concreto, ó. Tá vendo aqui, ó? É importante que esse concreto não fique mais mole do que isso, tá? Então, quando vamos executar o concreto manualmente, ou quer dizer, na betoneira, né? Concreto fabricado em obra aí. E nós estamos no período chuvoso, como está agora. Aqui, ó, nossa areia, ela está com excesso de água aqui, ó. Então, areia molhada. Ó o nosso ajudante aí, ó. Menino. Eita, nosso ajudante bom. Então, galera, nossa brita também está molhada. Tanto a areia quanto a brita está molhada. Se eu ponho aqui a quantidade de água exigida pela tabela, nós vamos ter água em excesso, tá? Então, ter esse cuidado aí, beleza? Aqui, ó, nós vamos garantir que o nosso slump aqui esteja aí numa média aí de 6, mais ou menos 2, né? Nessa média aí, tá? Então ele vai dar aí de 8, mais ou menos, 8, 6 a 8, né? 4 não dá porque aí tem que estar muito seco, mas aí de 6 para frente nós temos a certeza aí, ó, tá? E ele não tá aguado. Então o concreto que vai atender aí o nosso desejo aí, né? Do FCK. Beleza, galera? Então cuidado aí na hora de executar o seu concreto, para que não fique água demais e ele consiga aí alcançar o FCK desejado. Beleza? Um grande abraço para você.